Olá, seja bem-vindo ao Paisageando. O telhado duas águas é muito comum no Brasil. Ele é prático e valoriza esteticamente a casa, independentemente do tamanho e estilo. No vídeo de hoje, reunimos 42 fachadas de casas com esse modelo de telhado. As residências são lindas e têm tudo a ver com o ambiente campestre. Se você gosta de arquitetura, decoração e paisagismo, inscreva-se e deixe seu like. Nós agradecemos imensamente! O telhado pode apresentar uma água, duas águas, três águas, quatro águas ou mais. Cada inclinação da cobertura corresponde a uma água. Sua função é facilitar o escoamento da chuva. No caso do telhado duas águas, usamos dois modelos, o tipo cangalha e o tipo americano. Quando os dois lados do telhado mostram a mesma altura e são divididos por uma cumeeira, isso significa que é um telhado tipo cangalha. Já o tipo americano possui um lado mais elevado em comparação ao outro. O lado mais alto pode ser feito com madeira ou com parede de alvenaria. As telhas podem ser de qualquer material, porém, a cerâmica condiz mais com o campo, principalmente o modelo colonial. A telha colonial de cerâmica proporciona beleza e deixa a temperatura mais agradável dentro do lar. A estrutura que suporta as telhas pode ser metálica ou de madeira. Vale ressaltar que a madeira precisa receber tratamento contra copins. É uma medida necessária para evitar dores de cabeça com o passar do tempo. E aí, gostou dos modelos? Conta pra gente nos comentários. Forte abraço e até o próximo vídeo!